Ei, teste A. Muito bom dia, pessoal. Sejam bem-vindas à nossa aula start do curso Pop Rock Piano aqui da Melody Maker. Essa aula é uma das atividades em comemoração aos 28 anos da Melody Maker. Bom, antes de começar, eu queria dar os recados iniciais. Na próxima. Oi? Opa! Só um minutinho, pessoal, conferir. Mandem através do chat uma mensagem para me dizer se o volume da minha voz está ok para vocês, tá? Se o volume do teclado, quando a gente estiver tocando, se o volume está ok, dá um retorno para a gente, tá? Tudo certo aí, produção? Beleza. Então é o seguinte, na próxima segunda-feira, dia 24, às 20 horas, nós teremos um outro curso ao vivo comigo aqui pelo YouTube, que é o curso de composição musical, tá? Todo mundo que quiser fazer, se inscreva no Instagram da Melody Maker. Entra lá na bio, aquela bolinha com o nome da Melody Maker, lá tem um link. Clica, escolhe o curso que você quer fazer e se inscreva, tá bem? Na terça-feira vai ter a segunda aula ao vivo também de teoria com Leonardo Basílio, tá? Também em comemoração aos 28 anos da Melody. Na quinta-feira, formatura da turma de Pop Rock Piano de quarta-feira às 18. Vai ser às 20 horas da noite, tá bom? Não percam. Vocês vão ver muita gente bacana tocando bem e cantando bem. Também na quinta, não é, Alcione? Nós teremos uma live com o Lucas sobre o marketing digital para músicos, ok? Vai ser muito legal. Qual vai ser o horário? 18 ou 19. Vai ser 18 ou 19 horas. Nós vamos avisar vocês, tá bem? E está ocorrendo também o concurso cultural aqui da Melody Maker, onde você vai concorrer ao sorteio de um ukulele da nossa parceira Michael Instrumentos. Como que faz para participar do concurso, Alessandra? Entrar no post oficial do Instagram, na foto oficial, Ok. curtir e comentar. Você tem que entrar na foto oficial da Melody Maker no Instagram, curtir e fazer um comentário e você estará concorrendo a esse maravilhoso ukulele da Michael Instrumentos, ok?
Bom, eu acho. Aí o sorteio não, desculpa, o resultado do concurso cultural vai ser na live do Lucas, na quinta-feira, que vai ser às 18. Vai ser no dia 10 de setembro. É que ele vai ter duas lives aqui, 10 de setembro. Ok, mas vamos ao que interessa. Depois eu reforço esses recadinhos para vocês, ok? Bom, primeiro eu queria falar para vocês. Como que nasceu o curso de pop rock piano e o que que é o curso de pop rock piano? A gente vinha reparando que nos últimos anos houve um foco muito grande na busca por canto e por instrumentos de corda, principalmente o violão. Aliás, o violão é o instrumento número um desse país. E a nossa constatação é que isso se deve à influência da mídia, principalmente da televisão. Por exemplo, os concursos de canto como The Voice, American Idol, X Factor e vários outros, eles vêm direcionando a garotada para a busca das aulas de canto. Já o violão, ele tem um apelo muito forte pela sua praticidade, muito portátil, o valor de entrada é um valor muito baixo, né? Você tem violões aí a partir de R$ 150 e não requer ligar na eletricidade nem nada. Toda essa praticidade faz com que o violão também seja um instrumento muito procurado. Mas principalmente isso se deve à influência da mídia. Então, conversando lá com o Rogério Bolsas, né, dono da Serenata, e da Michael também, e conversando aqui com o pessoal da Melody Maker, eu estava dizendo o seguinte: por que que a busca pelo teclado e pelo piano ela vinha perdendo terreno para o canto e para outros instrumentos, em função do que eu falei, influência de mídia e outras coisas como praticidade. Só que eu disse, eu posso mudar esse cenário. Eu posso mudar esse cenário. Porque o aprendizado do piano, gente, normalmente o piano clássico é um aprendizado que demanda um investimento muito grande por parte do aluno em termos de estudo e dedicação. São no mínimo, um curso de piano, 10 anos. Sendo que eu entendo que para a pessoa alcançar a plenitude no aprendizado do piano, na verdade ela precisa de uns 20 anos. Isso é uma vida. Isso é uma vida. Então eu fiz uma aposta. Eu falei assim: eu e a Melody Maker conseguimos mudar esse cenário. Então eu criei o Pop Rock Piano, que é um curso com um ano de duração. Você pega uma pessoa que nunca tocou piano ou teclado, e em um ano ela vai estar tocando bem, sendo capaz de tocar e cantar, ou sendo capaz de tocar numa banda, sendo capaz de acompanhar um cantor, tá? E a gente vem, esse curso vem ganhando, vem crescendo, ganhando muitos adeptos exatamente pelos resultados muito rápidos. Mas, vamos entender, Pop Rock Piano é um curso de piano de acompanhamento. Você não faz a melodia, você faz a base musical para você tocar e cantar, ou para você acompanhar um cantor, ou como eu disse, tocar numa banda. Não só por isso, mas por outros fatores que eu criei, ele é um curso extremamente rápido e você sai tocando desde a primeira aula, como vocês vão sair hoje, tá? Se você nunca tocou teclado, mas tem um tecladinho em casa, tenho certeza, você vai sair hoje dessa aula tocando. Outra coisa, é importante que vocês entendam a diferença entre teclado, piano eletrônico e sintetizador. Muita gente tem um desses aí em casa. Qualquer um desses serve para o nosso curso, mas eu vou fazer uma explanação muito rápida falando da diferença. Bom, o teclado normalmente é um instrumento que tem um banco de timbres, piano, sax e flauta, fixo, tá? Tem teclados que têm milhares de sons, milhares de timbres. Outros se limitam a 100 timbres diferentes. Mas esses timbres, normalmente, é um banco de timbres fixos. Só que o teclado tem ritmos e tem o que nós chamamos de acompanhamento automático. Ou seja, você liga o acompanhamento e faz um acorde, uma posição ali, ele te fornece a banda, ele te dá bateria, contrabaixo, guitarra, tudo tocando ali automático para você tocar a melodia. Isso é o teclado. O sintetizador, ele, como o próprio nome diz, ele sintetiza, ou seja, é um instrumento que vem com um banco de timbres, mas que você pode criar novos timbres e você pode modificar aqueles timbres que estão ali. Alguns teclados, os mais caros, até permitem isso, mas normalmente isso é uma função dos sintetizadores.
Você fabrica, edita os sons. Agora, os sintetizadores não têm ritmos e acompanhamento automático. Eles até têm os timbres de bateria. Tem o som do prato, tem o som do bumbo, o som da caixa. Você pode montar frases de ritmo, mas ele não tem acompanhamento automático. Ok? Vamos para o piano digital. O piano digital, ele tem como principal diferença do teclado as teclas pesadas, simulando o mecanismo do piano acústico, que oferece resistência ao tocar. Um teclado normalmente tem as teclas bem molinhas, bem macias. O piano oferece resistência, o que requer, inclusive, ao longo que você treina, desenvolvimento da musculatura. Tá? O que acontece naturalmente ao decorrer do aprendizado. Mas o piano digital, gente, ele tem como diferença do piano acústico. Não necessita de afinação periódica, não necessita imunização contra cupins ou qualquer outro tipo de inseto. Normalmente, você tem pianos digitais básicos, eles vêm com 10 timbres em média, 10 sons diferentes, porque não é o objetivo dele ter uma grande coleção de sons. Mas tem pianos digitais que têm grandes bancos de timbres. E tem pianos digitais que, na verdade, são teclados vestidos numa roupa de piano digital. Quando eu falo vestido numa roupa, o que é que eu quero dizer? Porque quando a gente volta lá nos teclados, nós temos teclados com 5 oitavas, ou seja, 61 teclas, é o padrão para teclado. Mas nós temos teclados com 76 teclas, que é esse que eu estou usando. Daqui a pouco eu vou mostrar o teclado aqui com a câmera aérea. E nós temos teclados muito raros que têm 88 teclas, que é a quantidade de teclas dos pianos. Tá? Então, quando eu falo assim, um teclado com roupa de piano, é um teclado só que com 88 teclas e tem alguns que vêm até com aquele corpo com cauda, imitando o piano de cauda. Tá? Bom, por último, nós temos o piano acústico. Olha, com muita franqueza, eu estudei piano muito tempo também. Eu, na verdade, iniciei no órgão eletrônico, aquele instrumento de dois andares e pedaleira, né? Que é um instrumento maravilhoso, que ele me deu todo o embasamento do que acontece numa banda. No órgão eletrônico, eu tenho um teclado de pé, é o contrabaixo. O papel do contrabaixista na banda, a gente fazia com o pé. Mão esquerda, acorde, mão direita, melodia, e você tinha que coordenar aquilo tudo. Aquilo me deu um grande embasamento. Depois disso, eu fui para o piano, para o trompete, para a bateria, e falo com franqueza, me desculpem os puristas, eu jamais compraria um piano acústico. Seria incapaz de comprar um piano acústico. Número 1, muito caro. Número 2, exige afinação constante. A temperatura mudou, piano desafinou. Imunização, o peso absurdo, você não carrega para lugar nenhum. Se você compra um piano elétrico, ele é transportável. Tá? Ele normalmente tem um peso tranquilo que você põe dentro do carro e carrega. Porque se for um instrumento fixo dentro da sua casa, isso limita a diversão, né? Bom, e por falar em diversão, estamos chegando aqui na hora do start. Já falei muito, né? Ok, pessoal, para a gente então começar o nosso start aqui, nós vamos ter que entender umas coisas básicas. Primeiro, as 7 notas musicais, a maioria de vocês conhece. Opa, esse pincel aqui já era. Pera aí. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Normalmente, quando a gente pergunta para um iniciante assim, qual é o nome das notas musicais? Normalmente as pessoas sabem, mesmo que nunca tenham tocado um instrumento. E se eu pergunto, qual é a nota principal? Normalmente a pessoa fala que é o Dó, porque ela está acostumada a ouvir essa sequência a partir do Dó. Você vê que um teclado eletrônico, um teclado moderno, normalmente começa pela tecla Dó, né? Acontece, gente, que antigamente nem existiam esses nomes. Eram usadas as letras do alfabeto para representar as notas musicais. E a nota principal não era o Dó. A nota considerada referência, considerado o ponto de start, era o Lá. Tanto isso é verdade que quando você pega o telefone fixo, quase ninguém hoje tem mais um telefone fixo, né? Mas quando você pega um telefone fixo e tira ele do gancho, ele não faz aquele
para você discar, aquele tu que ele faz, aquele sinal, é o lá. Teclados eletrônicos são instrumentos novos e modernos, mas vamos falar do piano. O piano tem mais de 500 anos desde a sua invenção. A primeira tecla de um piano, até hoje, é a tecla lá. Vários equipamentos que precisam de um som, um tom de referência, utilizam lá. Então, o alfabeto começava no lá. Olha só. A, B, C, D, E, F e G. E por que que eu preciso saber dessa relação de nome de nota com letra? Porque quando a gente fala de notas para tocar uma melodia, a gente se refere às notas musicais pelos nomes. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Mas quando a gente fala sobre acordes, o que que são acordes? Sabe aquelas posições que as pessoas fazem nos violões ou na guitarra, que eles apertam várias cordas ao mesmo tempo? Aquilo é acorde. Acorde é um conjunto de notas tocadas ao mesmo tempo. No mínimo três. O nome dos acordes é dado em cifras. No nosso país, não é habitual se referir às notas musicais por letras. É habitual se referir às notas musicais pelos nomes delas. A gente se refere a acordes por letras. Tudo bem. Por exemplo, o meu filho, Kevin, que é guitarrista e é fluente em inglês e gosta muito da cultura americana, ele sempre briga comigo assim: não, papai, mas nos Estados Unidos, ninguém usa esses nomes, todo mundo usa as letras para se referir às notas. Eu sei, gente, é uma cultura diferente, tem uma estrutura de aprendizado, de ensino totalmente diferente, né? Mas aqui no Brasil funciona assim: nome de notas, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Nome dos acordes, C, D, E, F, G. Ok? Lembrando, qualquer pergunta que vocês quiserem fazer, vocês podem me interromper a qualquer momento, que aqui a minha produção vai me transferir as perguntas, que vocês podem fazer pelo chat aí embaixo do YouTube, e eu vou respondendo vocês no devido momento que eu tiver aqui. Bom, agora que você já sabe essa relação, segundo passo, eu tenho que saber me localizar no teclado. Produção, ativa o tecladinho na tela para mim, por favor. Pessoal, para quem ainda não sabe se localizar no teclado, reparem aqui as teclas pretas. As teclas pretas estão agrupadas em grupos de duas, depois três, duas, depois três, duas, três, duas, três. E é através delas que a gente se localiza aqui no teclado ou no piano. A primeira tecla branca antes das duas pretas é o Dó. Deixa eu pegar aqui uma caneta azul. Se eu encontrar aqui, o que que eu fiz com a caneta azul? Ah, sim. Por exemplo, gente, olha. Duas pretas, Dó. Duas pretas, Dó. Duas pretas, Dó. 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 Lembrando que esse teclado que vocês estão visualizando na tela é um teclado com tecla estendida. Teclado estendido. Ele tem 76 teclas e não as 61 teclas padrão dos teclados, tá? Normalmente, um teclado regular, ele não tem desse Dó para baixo e não tem desse Dó aqui para cima. Então, essas beiradas que eu estou pegando aqui, ó, são típicas dos teclados de 76 teclas. Os teclados de 61, chamados teclados de 5 oitavas, não tem essa parte aqui. Vou até colocar o pincel aqui para vocês entenderem. Ó. Isso é um teclado que a gente chama de 5 oitavas. Sabe por que esse nome, 5 oitavas? Porque de Dó a Dó tem 8 notas. Olha, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Um teclado de 5 oitavas, ele vai de Dó a Dó 5 vezes. 1, 2, 3, 4, 5. Ok? Esse teclado que eu estou usando, ele tem 6 oitavas e meia. Bom, se você já aprendeu a localizar o Dó, então você sabe localizar o Ré. Olha, se Dó é a branca antes das duas pretas, Ré é a tecla seguinte, está entre as duas pretas. Então, se eu falo com você assim, toque aí na sua casa para mim todas as teclas Ré. Você vai no meio de todas as duas pretas e vai localizar o Ré. Se você já sabe onde que é o Ré, aonde que fica o Mi?
Dó, Ré, Mi. Depois das duas pretas. Toquem aí na casa de vocês para mim todos os Mis. Vai lá. Vocês podem ir comentando aí no chat, tá? Tô entendendo. Já sei isso aí. Olha, tô saindo do zero, tô compreendendo bem. Se você localizou o Mi, olha o Fá. Dó, Ré, Mi, Fá. Fá é a primeira branca antes das três pretas. Toquem para mim todos os Fás do seu teclado. Vai lá. Três pretas, Fá. Três pretas, Fá. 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 Como está indo? Não é tão difícil, né? Já no violão é muito complicado enxergar o posicionamento das notas pela disposição, pela forma como o instrumento é, e também não tem essa diferença de cor aqui nas casas, né? São as teclas brancas e pretas que facilitam a nossa localização. Muito bem, e o que são essas teclas pretas? Depois que eu falar disso, a gente já começa a ir para a parte prática mesmo. Vamos olhar aqui para o quadro. Eu me lembro que há alguns anos atrás, nos telefones celulares, às vezes você tinha caixa postal no telefone celular. E aí falava assim, até hoje tem, me parece, né? E aí falava assim, para ouvir os seus recados, digite a tecla sustenido. Quem que sabe o que é sustenido a não ser músico? Né? Sustenido é um termo musical. E como a maioria das pessoas não entendiam isso, eles mudaram esse recado e falaram assim, aperte a tecla Jogo da Velha. E aí todo mundo sabe, né? Quem que não ficou lá naquelas horas vagas da aula, ou pelo menos aquelas horas que não eram interessantes da aula, jogando o Jogo da Velha? Eu nunca fiz isso. Muito bem, gente. Existe na música, então, o que nós chamamos de alterações. Nós temos o sustenido, que é esse símbolo do Jogo da Velha, e nós temos o bemol, que é um Bzinho minúsculo ao lado da nota. Vamos entender. Eu poderia dar aqui a definição técnica, mas aí eu precisaria explicar para vocês o que é semitom, o que é tom. E o objetivo hoje é prático, é pôr vocês tocando. Então eu vou falar de uma forma simplificada, ok? Sustenido vai ser a primeira tecla à direita. Vamos ver isso aqui no teclado. Isso aqui é um Dó. Se eu te peço Dó sustenido, você vai tocar a primeira tecla direita. Olha, a primeira tecla direita não é essa branca, não. É essa preta, ela está antes. Então, aqui é Dó. Aqui é Dó sustenido. Próximo. Aqui é Ré. Se eu te peço Ré sustenido, é a preta da frente aqui, ó. A tecla da frente. Mas, se eu estou no Mi e te peço toque Mi sustenido, gente, em momento nenhum eu falei que sustenido é tecla preta. Eu falei que sustenido é primeira tecla direita. Então, Mi sustenido é o Fá. Vocês estão vendo, então, que essa tecla aqui, o Fá, pode receber dois nomes. Na verdade, todas as teclas aqui podem receber dois nomes. Mas isso é matéria para outro momento. Fá. Se alguém te pedir Fá sustenido, tecla da frente. Então, gente, sustenido não é tecla preta, é a primeira tecla à frente, ok? Na maioria das vezes vai dar uma tecla preta. Já o bemol é a primeira tecla à esquerda. Também nada a ver com tecla branca ou preta. Primeira tecla à esquerda, vamos ver. Isso aqui é um Mi. Se alguém te pede Mi bemol, essa tecla aqui, de trás. Aqui é um Ré. Se alguém te pede um Ré bemol, primeira tecla atrás. É essa aqui. Aqui é um Dó. Se alguém te pede Dó bemol, primeira tecla atrás. Que é essa aqui. É a mesma coisa que Si, tá bem? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Dó bemol é Si. E tudo bem, eu sei, o aluno iniciante sempre faz a pergunta assim, caramba, você quer complicar minha vida. Por que não fala então de uma vez Si? Por que eu tenho que falar Dó bemol?
Existem algumas situações em que você será obrigado a falar do bemol e não si. Isso tem relação com toda a matemática envolvida na música, tá? É difícil realmente fazer você entender isso agora sem determinados pré-requisitos. E como o objetivo da aula é colocar você tocando, não é o momento de eu entrar nisso, tá bom? Mas agora a gente já começa a conseguir dar o nosso start. Deixa eu apagar esse quadro aqui. Vamos lá para os recadinhos enquanto eu escrevo no quadro. Alessandra, manda aí. A Zaira falou que orgulho desse professor. A Zaira? Rock piano, recomendo. Zaira é uma linda. Não sei se você vai ter que falar, se o pessoal está escutando o que eu estou falando, tá? Tá. Ela está falando aqui da Zaira, tá aqui me elogiando. Zaira é uma aluna nossa extremamente amorosa, muito doce. Fala, Alessandra. Diego Solamito, aluno de bateria, e foi meu aluno de teclado muitos anos. Ele veio para Melody Maker com 8 ou 7 anos de idade, se eu não me engano. Fala. Grande Flávio, que saudade das aulas de teclado com você. Ele está aqui. Grande Flávio, que saudade das aulas de teclado com você. Diego, sempre me lembro de você com muito carinho. Muito carinho, porque você foi uma das crianças mais polidas, mais educadas e mais... dedicadas que essa escola já teve, tá? A gente sempre teve muito orgulho de você. O Vander Brito, fiz o curso e recomendo. Já cantava antes, mas tocando é bom demais. E o Flávio tem uma didática incrível. O Vander tá falando aqui que ele já tocava, já cantava, ele fez o curso também comigo aqui. Ele tá elogiando aqui a minha didática. Hoje ele é aluno de violão. Ô, Wander, muito obrigado, muito carinho por você também, muita saudade de você. Aliás, todos os alunos que estão nos seguindo, gente, nós estamos muito atentos ao momento em que nós vamos poder reabrir para as aulas presenciais, tá? Todo mundo seguindo nas aulas online, sejam elas gravadas ou sejam elas ao vivo, mas assim, nós também estamos assim com muita saudade de todos, doidos para poder recebê-los aqui presencialmente, doidos para voltar com os nossos eventos que eram tão gostosos, não é? Subir no palco é uma ação fundamental para o desenvolvimento do aluno. A gente acha que é isso que faz toda a diferença. Esperamos poder voltar logo. Obrigado, tá, Wander? Fala, Alessandra. Adeus, sua tia. Parabéns, Flávio, e muito grata pela aula. Minha tia Neuza está aí me seguindo. Tia Neuza, o tio Léo, seu marido, acho que ele já comprou uns 5 teclados. Ele teve um momento que ele teve essa febre de comprar teclado, né? Mas que eu saiba, nunca se dedicou ao aprendizado. Então, tio Léo, olha aí o momento para você tocar, para você se divertir com a música. Tá na hora de aproveitar, hein? Tira o teclado de debaixo da cama. Cíntia Morim, você é um excelente professor, tem uma excelente didática. Parabéns. Cíntia, minha prima, muito obrigado, sempre muito carinhosa. Beijinho na Clara, tá? Ô, gente, olha um recado aqui. Eu brinquei aqui do meu tio, falei para ele tirar o teclado debaixo da cama. Eu falo isso com o aluno. Normalmente, violão é um instrumento que o cara encosta num cantinho da parede, que, aliás, é um grande erro, tá? Violão encostado na parede, fatalmente, ele vai cair um dia e vai quebrar o braço. Porque ele está sempre com muita tensão nas cordas, na hora que cai no chão, quebra o braço, tá bom? E o conserto não é lá muito barato. Quando tem conserto. Então eu falo o seguinte, instrumento tem que estar disponível para você tocar. Se você pega um teclado, guarda ele dentro de uma mochilinha, uma capa fechada, em cima de um armário, sabe quando que você vai tocar? Nunca. Você não vai tocar. O instrumento, ele tem que estar te convidando. Você chegou em casa, passou por ele, ele olha para você e você olha para ele. É só sentar, apertar um botãozinho e tocar. Assim deve ser. Instrumento não pode estar guardado dentro, em cima de armário, debaixo de cama, em lugar nenhum. Ele tem que estar disponível para você, tá bom? Bom, meninos, vamos falar agora então dos acordes. O Júlio, meu aluno, está ali falando, pois é, e o meu fica dentro do armário. Eu sei, Júlio. Falei até pensando em você, tá? Não ia falar o nome, mas já que ele falou aí, tá bom. Olha, pessoal, vamos falar agora dos acordes.
Nós só temos dois tipos de acorde. O nosso acorde pode ser maior ou ele pode ser um acorde menor. O que que quer dizer um acorde ser maior ou menor? Bom, em termos de escrita, o acorde maior é quando vem só a letra. Por exemplo, C, F, G. Isso é um acorde maior, só vem a letra. Quando o acorde é menor, vem um M minúsculo. Exemplo, CM, FM, GM. Então, o reconhecimento inicial é pela forma da escrita. M minúsculo, acorde é menor. E em termos de som? Em termos de som, os acordes maiores, eles têm um timbre mais aberto, mais alegre, e os acordes menores são mais fechados e mais tristes. Por exemplo, imagina uma música como essa aqui. A sensação de vocês é que essa é uma música alegre ou é uma música triste? Eu imagino que vocês devem estar dizendo que é uma música triste. Por quê? Porque numa música mais triste, normalmente há um predomínio de acordes menores. Eles dão essa sensação de melancolia na música. Agora, quando eu faço uma coisa tipo... Desculpem aí, olha, eu não ligo para futebol, mas quando você faz algo tipo... Nós somos do Clube Atlético. Isso não é uma coisinha alegre para cima? Basicamente, hino de time atua em cima de acordes maiores, porque se quer essa intenção, se deseja essa intenção de uma coisa mais alegre, mais aberta, mais para cima. Olha só, vou fazer um comparativo aqui. Dó maior. Olha agora o Dó menor. Dó maior, Dó menor. Dá para ter essa sensação de alegre, de triste? Bom, se você ainda não conseguiu ter essa sensação, deixa eu tocar uma coisinha aqui. Aliás, respondam para mim, vocês estão escutando bem meu teclado? Sim, né? A produção já fez assim, ok. Eu vou tocar uma música que é As Quatro Estações de Vivaldi. É uma composição onde Vivaldi quis retratar a primavera, o verão, o inverno, o outono. Normalmente a primavera, que é o movimento mais conhecido, ele é bem alegre, porque a maioria dos acordes são maiores. Olha só. Não é alegrinho? Mas se eu pegar esse mesmo trecho e mudar para acordes menores, olha como que ele fica mais triste. A música não é assim. Fui eu que alterei para acordes menores. Bom, então, nós conseguimos reconhecer os acordes maiores e menores pela forma como são escritos e pela sonoridade também. Com o tempo, você fica craque em escutar e dizer... Acorde maior, acorde menor. Agora, vamos ver como é que eles são construídos no teclado. O aluno de violão, principalmente a turma mais velha, que começou a aprender violão por aquelas revistinhas que vendia na banca, eu imagino, por exemplo, com meu amigo Vander, não estou chamando de velho não, tá, Vander? Eu também sou do tempo ali que tinha essas revistinhas na banca. Mas eu imagino que você deve ter começado a aprender a tocar violão usando essas revistinhas. E a pessoa que passa por esse processo, gente, ela não aprende a formação do acorde, como que o acorde é construído. Ela tem que decorar os acordes. E decorar os acordes não é fácil, sabe por quê? Eu falei que só tem dois tipos de acorde, é verdade. Ou seu acorde é maior ou ele é menor. Mas existe uma série de acessórios que você pode pôr no seu acorde, são números, que criam combinações assim aos milhares. Por exemplo, eu tenho números que eu posso colocar no acorde, que é o número 4, o número 2, o número 4, o menos 5, o 5, o 6, o 7, o M7, o 9, o menos 9, o 11, o 13.
E eles ainda podem ser combinados, criando uma variação enorme. Então, decorar os acordes não é a coisa legal a se fazer. O legal a se fazer é aprender como que eles são construídos. Eu posso ensinar isso para um aluno de três formas, tá? A forma mega super simples, a forma que eu considero ideal e a forma complicada, que é a forma como a maioria dos professores fazem. E que eu discordo e sempre briguei contra isso nas universidades pelas quais passei, que é a UFMG e a Universidade Estadual, a UENG. Olha, no curso de pop rock, no curso de teclado, eu sempre falo assim, ensino o aluno a construir os acordes pelos macetes. Depois que o aluno já entende tudo de acorde, ele constrói qualquer acorde, aí eu vou ensinar a ele de onde eu tirei aqueles macetes, que são as escalas. Então ele aprende de novo, mas com muita facilidade, construção de acordes através de escala. E depois que ele já aprendeu por essas duas formas, aí eu ensino a terceira, que é a construção de acordes, tendo como base os intervalos musicais, distâncias na música. Tá bom? Vamos começar pelos macetes? Ok. Vocês nem responderam, eu já falei. Ok, vamos embora, né? Todo acorde maior, você tem que pegar a nota tônica, eu vou explicar o que é isso, e contar quatro teclas para frente mais três teclas para frente. Gente, tônica é a nota principal, a nota que dá nome ao acorde. Por exemplo, quero construir um acorde C. O que é um C? É maior ou é menor? É maior, porque não tem esse M, né? Mas o C não é Dó? Falei isso agora há pouco. Então você vai pegar o Dó no teclado. Vamos construir aqui, olha. Pega o Dó, tá aqui. Poderia ser qualquer Dó. Vou pegar esse Dó. Deixa eu colocar piano. Pera aí. Conto quatro teclas para frente, olha. Um, dois, três, quatro. Achei essa tecla. Quem sabe que tecla é essa? Dó, Ré, Mi. Ó, então eu peguei a principal, tônica, contei 4, 1, 2, 3, 4, Mi. Mais 3, 1, 2, 3, Sol. Esse cara aqui é o acorde Dó maior. A tônica, mais 4, 1, 2, 3, 4, mais 3, 1, 2, 3. Toda vez que eu falo isso e falo com o aluno, ok, construa para mim agora acorde E, o cara erra. Sabe por que que erra? Porque ele conta com a tecla que ele está tocando. Por exemplo, Dó, ele conta com ela. Ora, gente, eu estou medindo uma distância. Imagina que você está aí na sua casa, em pé, e você fala assim, olha, quantos passos tem daqui naquela parede? Eu vou contar aonde eu estou? Não, eu conto a partir do primeiro passo. Um, dois, não é assim que funciona? Na música também. Não conte a tecla que você está. Vamos ver um outro exemplo. Vou construir acorde Mi, o acorde E. Eu pego Mi, tônica, é a nota que dá nome ao acorde, acorde Mi. E conto quatro teclas para frente, olha. Uma, duas, três, quatro. Achei essa preta aqui. E mais três teclas para frente. Não conto com ela. Uma, duas, três. Acorde Mi maior, acorde E. Repararam que eu achei uma teclinha preta, né? Que teclas são essas? Vamos ver. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Eu não peguei Sol, peguei Sol sustenido, peguei a frente. E a última. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Mi, Sol sustenido, Si. Vamos construir um último acorde maior. Olha isso aqui. Vamos dizer que eu queira construir o acorde F sustenido. Só porque eu coloquei esse sustenido, o aluno erra de novo. Olha, esse acorde é maior ou menor? Ele é maior, gente, porque se ele fosse menor, ele tinha que ter esse M. Eu já falei, o que caracteriza acorde como menor, tirando o som, é esse M. Isso é um Fá maior, mas não é um Fá comum, é um Fá sustenido. Isso muda essa regrinha que eu ensinei? Não. Isso só muda o ponto de partida. Quer dizer que a minha tônica não é a nota Fá. A minha tônica é o Fá sustenido. Meu ponto de partida é o Fá sustenido. F é Fá. Vamos ver aqui no teclado. Dó, Ré, Mi, Fá. Tá aqui, ó. Fá sustenido. É essa preta. Aí eu conto 4. Olha só a conta. 1, 2, 3, 4. Mais 3. 1, 2, 3.
acorde, Fá sustenido maior, F sustenido. Gente, podem ir comentando assim, olha, Flávio, moleza, já tô conseguindo fazer os acordes aqui em casa. Já os acordes menores, gente, olha o tanto que é complicado. Você pega a nota tônica também, só que em vez de contar 4, 3, você conta 3, 4. Ou seja, o número menor vem primeiro. Só inverti a ordem. Eu falei que era complicada só para assustar. É tão fácil quanto o primeiro. Eu brinco muito com os alunos, eu falo assim, tá vendo? Para aprender a tocar teclado, você só precisa saber contar até 4. Tirando os exageros aqui do tio Flávio, né? Mas, na verdade, você com uma boa orientação, você aprende a tocar muito rápido. Vamos construir uns acordes menores para vocês verem. Olha, se eu quisesse o CM, Dó menor, eu pego Dó e conto 1, 2, 3, depois 4. 1, 2, 3, 4. Encontrei isso aqui, ó. Dó, Dó, Ré, Mi, Mi bemol ou Ré sustenido. O certo é falar Mi bemol, mas eu não tenho como explicar isso agora para vocês. E a última, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Dó menor. Vamos construir um outro. Vamos construir um Lá menor. O A, Lá, é A. A, M, Lá menor. Vou pegar um Lá aqui, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Isso é um Lá menor. Bom, pessoal. Até esse momento, eu ainda não fiz vocês tocarem música nenhuma. Tá? E nem fiz vocês memorizarem acorde nenhum, o que é preciso para tocar. Eu só estou tentando, até esse ponto, mostrar o seguinte, olha, aprender a construir os acordes num teclado não tem nada de complicado, é só seguir essa regra. Tá? Ah, mas, olha, eu peguei uma música aqui na internet e nessa música estava escrita assim, CM7. Eu não sei o que é esse 7. É, nessa primeira aula aqui você não vai saber mesmo não, tá? A aula tem que ser mais focada no start, fazer você tocar. Se aparecer isso e você não sabe o que é o 7, esqueça o 7. Toque CM. E a música vai funcionar do mesmo jeito. Tá? CM você já sabe, é um Dó menor. Tônica mais 3, mais 4. Qualquer musiquinha de revistinha, que você tiver revistinha de violão, com essa regrinha aqui, você já consegue preparar os acordes e memorizando, você consegue tocar a música, tá bom? Bom, agora nós vamos realmente partir para a prática do negócio. Olha, nós vamos aprender hoje a tocar uma música que se chama Stand By Me, do John Lennon. Quem que não conhece isso, hein, gente? When the night has come and the land is dark in the moon is the only light we'll see. No, I won't. Já ouviram, né? Bom, a produção tava aqui fazendo backing vocal, tá, gente? Pena que o microfone não pega. Bom, vamos lá. Quando você constrói um acorde desse aqui, você descobriu o acorde no que a gente chama de posição fundamental. É a forma como o acorde nasce, começando pela nota principal. Mas sabem, nem sempre a gente deve tocar dessa forma. Eu estou falando nem sempre, não estou querendo dizer que não pode tocar dessa forma. Pode. Porque se você tocar todos os acordes na posição fundamental, vou mostrar para vocês aqui o que vai acontecer. Olhem para o meu teclado. Imagina o acorde Dó. Eu pego aqui o Dó e faço 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Tá aqui, Dó maior. Agora eu vou construir um Lá menor. Olha aqui, ó. Vermelho. Lá. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Os dois estão na posição fundamental. O acorde Dó começando pelo Dó. O acorde Lá começando pelo Lá. Mas vocês estão vendo aí na tela que os dois estão muito longe um do outro. Quando o acorde está longe demais um do outro, o que acontece? Isso obriga você a manter uma conexão visual com o teclado. Você é obrigado a olhar para o teclado para mudar de acorde. Eu posso olhar para o teclado para mudar de acorde?
Oh, gente, claro que pode. Agora, eu posso olhar o tempo inteiro para o teclado? Olha, você pode, mas e a sua conexão com o público? Né? Se você gosta de tocar numa banda, gosta de interagir com os amigos, você é aquele cara que toca violão assim? Só olha para o braço do violão, não olha para ninguém? Cadê o sorriso que você tem que oferecer para o público? Não é? No teclado é a mesma coisa. Então, se um acorde está muito longe um do outro, você só vai conseguir fazer essa mudança olhando para o teclado, senão você vai errar. E não é só isso. Quando um acorde está muito longe um do outro, há uma desconexão da sonoridade. Um acorde fica muito grave, o outro muito agudo. Então, quando se toca, gente, o ideal é, às vezes, alguns dos acordes, a gente mudar a ordem das notas para que um fique muito próximo do outro. Quer ver? Olha esse acorde C. Ó, antes das duas pretinhas, eu tenho Dó, não é? Eu vou tirar esse Dó aqui, ó, e vou usar esse Dó de cima, tá aqui. Essa nota aqui, do acorde Dó maior, do acorde C, é um Mi, Dó, Ré, Mi. Eu vou tirar esse Mi daqui e vou passar ele para o Mi de cima, que está aqui. E olha agora o que, que aconteceu, gente. Olha aqui o acorde Dó e olha o acorde Lá menor. A diferença entre os dois, na verdade, é tão pouca que você nem precisa olhar para o teclado para fazer essa mudança. É por isso que a gente não deve tocar os acordes sempre na posição fundamental. A gente tem sempre que buscar uma forma que fique mais confortável a mudança, que a sonoridade fique mais unificada, mais concisa, tá? E que proporcione a você uma liberdade maior sem ficar escravo do visual, da conexão visual. Tá bom? Ah, vou interromper aqui para responder possíveis perguntas. Vai lá, produção. Reviso sim. E as pessoas que passaram pelo ensino do conservatório estão vendo a diferença da sua didática, né? Como fica mais fácil dessa forma. Tá. Né? Olha só, a Paula pediu uma revisão aqui nessa questão das regras de construção de acorde, porque ela não conseguiu acompanhar. E o pessoal aí que passou pelo ensino mais clássico está relatando aqui a grande diferença da forma como eu explico e da forma como eles viram isso no ensino mais clássico. Ô, Paulo, eu vou revisar e deixa eu falar uma coisa sobre isso, gente. O ensino clássico, o ensino erudito, me perdoe as pessoas que são professores, que por acaso estão aí também passaram por ele, eu acho que ele não é mais compatível com a geração que a gente tem hoje e com as gerações que estão por vir. Primeiro que o ensino clássico, ele foi moldado e está moldado da mesma forma há séculos, tá? Podem ver aí os livros tradicionais de teoria, tem livros aí que são muito antigos. Agora, perdi o fio da meada aqui. Ah, tá. A gente tem que lembrar, pensa aí a turma que tem filhos novos, né? Ou até filhos adolescentes. Esses meninos estão expostos há uma quantidade de informações tão grandes, de estímulos e de informações, né? É o celular, é o tablet, é o computador, é a TV a cabo. Hoje eles têm acesso à língua inglesa com uma facilidade. A turma hoje está toda assistindo filme sem legenda e com áudio em inglês. A minha geração, eu tenho 54 anos. Poxa, você pode contar nos dedos quantas pessoas são fluentes no inglês, por exemplo. Naquela época, não se dava, os pais, né, que tinham filhos novos naquela época, eles não tinham essa percepção da importância de quanto isso poderia fazer diferença lá na frente. Então, a garotada hoje é muito rápida e a forma de ensinar, ela está muito, muito retrógrada. Eu me lembro numa aula de licenciatura em música, o professor estava ensinando os futuros professores a ensinar, né? Então, numa aula lá de musicalização, fizeram lá um chocalhozinho com um vidrinho de Yakult e tá um passando pro outro e cantando. Escravos de Jó jogavam. Eu falei assim, professor, com todo respeito, todas essas práticas que eu tô vendo aqui hoje, se eu tentar aplicar isso com meu filho, talvez ele vai ficar ofendido. Porque ele é de uma velocidade tão grande
Não cabe isso. Não cabe. Cabem músicas mais atuais, outros tipos de atividades. É claro que a atividade que inclui a parte física, a atuação física, elas são fundamentais para o desenvolvimento. Mas a coisa tem que mudar. Então, o que, que eu sempre fiz ao longo da minha carreira? Tudo aquilo que eu via que o aluno tinha dificuldade de entendimento, eu me debruçava sobre aquilo e pensava, como eu posso ensinar isso melhor, de uma outra forma, mais clara, mais acessível? E nisso, uma das coisas que eu aprendi muito rapidamente é que você reduzir a carga de informação e deixar a carga prática maior torna o aprendizado mais produtivo, mais agradável e mais satisfatório. Porque o que a maioria de vocês quer hoje? Se você busca uma aula de música, o que você quer? Você quer tocar. E você quer tocar o mais rápido possível, não é isso? A meninada também. Quando eu era criança, para você aprender piano no conservatório, obrigava-se o aluno a primeiro ter 2 anos de teoria para depois ter direito de pôr a mão no piano. Isso não faz o menor sentido. Na minha opinião, não faz o menor sentido. Tá? Então eu tinha vários embates assim, calorosos em universidade, porque eu não concordava com as coisas como eram feitas. Vou dar outro exemplo. Se eu der uma figura musical para vocês e falar assim, olha, essa nota vale 4 tempos, essa vale 2 tempos, essa pretinha vale 1 tempo. Essa informação de duração, numa primeira aula, eu faço você tocar com essa informação. Ó, o que é uma nota valer 4 tempos? Você canta, por exemplo, e sustenta a nota enquanto conta até 4. Uma nota de 4 tempos. Uma nota de 1. Essa informação faz você tocar. Agora, se eu falar com você, essa nota se chama semibreve, essa chama mínima, essa chama semínima. Essa informação não vai te ajudar em nada. Na primeira aula, não. Principalmente o adulto, que chega com medo de fazer a aula, ele chega com medo de passar vergonha, ele não levanta a mão para perguntar porque acha que pode ser uma pergunta idiota. Não é assim? Então, esse cara que está tenso ali na primeira aula, porque não sabe o que vai encontrar, quanto menos carga eu der para ele movimentar aqui dentro, melhor. Então, eu dou essa informação, faço ele tocar. Na aula seguinte, eu falo, olha, lembra daquelas notinhas que você já está tocando aí? Essas notinhas têm um nome. Então, essa alteração na ordem das coisas e essa técnica de alívio de carga, ela traz muito resultado no aprendizado, tá? Entre outras atitudes que eu desenvolvi aqui. Alessandra, fala. Tá, vou repetir então a coisa da Paula para a gente voltar a tocar. Ô Paula, nós temos 2 tipos de acorde, maior ou menor. Existem sim acessórios que eu posso pôr no acorde, que são números. Número 4, 7, 6, 9, isso não é matéria da aula de hoje. Tipos de acorde só tem 2. Maiores, que só vem a letra C, F, G. E menores, que vem acompanhado de um M minúsculo, CM, FM, GM. Então quando você tem um CM, o pessoal do violão nem fala CM. O pessoal de teclado, sim. O pessoal do violão fala C, não é Dó? Eles falam Dó menor. O pessoal do violão fala Fá menor. Eu não, eu falo FM. O pessoal do violão fala G, Sol menor. Eu falo GM, tá bem? Aliás, o pessoal do violão, depois eu vou contar um caso aqui, senão... Alessandra, anota isso aí, deixa eu contar um caso do pessoal do violão. Então, o seu reconhecimento, Paula, se o acorde é maior ou menor, é isso. Se tiver Mzinho, acorde menor. Se não tiver, o acorde é maior. Independente do que mais que venha no acorde, tá? Porque às vezes você pega acorde cheio de número. Por exemplo, F sustenido 7 menos 5. Esse acorde é maior ou menor? Maior. Porque para ser menor, tem que ter esse Mzinho. Tá bem? E aí eu falei o seguinte, acordes maiores, você pega a tônica. O que é tônica? É a nota da letra. Por exemplo, FM, quem que é a tônica, a nota principal do FM? Olha, a letra F é Fá, então a tônica dele é Fá. GM, quem é a tônica do GM, a nota principal do GM? Ó, a letra G é Sol. Isso aqui, infelizmente, você tem que memorizar, tá? Bom,
Quando o acorde é maior, você pega a nota principal e conta 4 teclas para a direita mais 3 teclas para a direita. Vou fazer alguns aqui para você ver. Sol maior. Vou fazer aqui mais à direita. Ó. Dó, ré, mi, fá, sol. Ok. Eu conto 4 mais 3. Olha, não conta a tecla que você está. 1, 2, 3, 4. Mais 3. 1, 2, 3. Isso é um sol maior. Não contei as teclas que eu coloquei o dedo, ó. Toquei. 1, 2, 3, 4. Pronto, achei. Agora conta a frente. 1, 2, 3. Sol maior. Vamos ver aqui um Si maior. Olha, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. 4 mais 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Si maior. Já os menores, em vez de contar 4 mais 3, você inverte o número e conta 3 mais 4. O número menor vem primeiro, tá bom? Por exemplo, acorde B, B de bola, M, Si menor. Eu pego Si, tá aqui, Si. 3 mais 4, ó. 1, 2, 3, mais 4. 1, 2, 3, 4, tá aqui. Si menor. Pergunta a Paula aí se deu pra entender. Pode falar. Comentários. Minuto. Vai. Rapidinho. O sábio falou assim pro seu irmão, né? A didática do bicho é porreta mesmo. O comentário do sábio. A didática do bicho é porreta mesmo. Bate a cabeça sem bisturi. Estou até achando que vou tocar. Olha, sábio. Ele tá falando que eu tô abrindo a cabeça dele sem bisturi. Falei, que bom, quem sabe você vai ser o próximo tecladista aí da sua casa, não é? E a Cintia, sua prima, ela falou que tá começando a ter vontade de aprender, mas que ela só aprende se for com você. A Cintia tá falando que tá com vontade de aprender, mas só vai aprender se for comigo. Olha, o professor do Pop Rock Piano na Melody Maker sou eu. Quem vier pra cá vai ter aula comigo, tá bem? Beleza, Paula está aqui agradecendo, falou que entendeu. Obrigado, Paula. Então vamos voltar aqui a essa situação aqui, pessoal. Eu falei que nem sempre a gente toca o acorde na posição fundamental, porque isso torna um acorde muito longe do outro, fazendo com que você fique escravo da condição visual de ter que olhar para trocar de acorde. E também falei que quando um acorde está longe do outro, isso cria uma desconexão sonora. Uma coisa fica muito grave, a outra muito fininha, muito agudo, não combina. Então eu peguei aqui, ó, essas bolinhas azuis era o acorde Dó maior, que estava aqui. Eu peguei o Dó e o Mi, que estavam aqui, e passei esse Dó e Mi para cá. Dessa forma, em vez de eu ter um Dó aqui e um Lá menor aqui, muito longe, ó como que aconteceu que ficou a distância. E olha, gente, esses dois acordes, o Dó e o Lá menor, ou seja, o C e o AM, são dois dos quatro acordes da nossa música de hoje, tá bem? Então vamos fazer o seguinte, vamos pôr a mão na massa? Quem tá no teclado aí, ó, lembrando, o teclado de vocês não tem essas teclas que eu tô colocando caneta aqui, ó, não tem. Vocês têm isso aqui, imagino, a não ser que vocês estejam no piano. Então, olha, você tem aqui o Dó número 1, tem o Dó número 2, Dó número 3. Tá vendo as duas pretas aqui, ó? Você vai pegar as duas teclas que estão em volta dessas duas pretas, ó, o Dó e o Mi. As duas em volta da preta, salta duas teclas para a esquerda e pega essa aqui, que é o Sol. Eu quero que você toque isso aqui. Quais são os dedos? Os ideais são dedo 1, dedo 2 e dedo 4. Ó, nós estamos tocando Sol, Dó e Mi. Cara, saber que as notas que eu estou tocando são importantes agora nesse momento? Não. O importante nesse momento é que você consiga tocar. Então, tenha como base as pretas. Aqui, ó. Duas pretas. Estou tocando em volta das duas pretas. Salta duas teclas para a esquerda e toca de novo. Esse é o acorde Dó maior, ou C. C. Vamos apertar esse C 4 vezes comigo? Vamos lá. 1, 2, 3, 4. Vamos agora fazer isso duas vezes, 4 com mais 4? Olha. 1, 2, 3, 4. 1, 2,
3, 4. Estão conseguindo? Vamos fazer de novo? 4 batidas com mais 4 batidas. 3 e vamos lá. 1, 2, 3, 4. Mais 4. 1, 2, 3, 4. Ok. Quando acabar isso, você vai pegar esse dedão aqui e vai subir para a tecla do lado e vai, você vai fazer o AM. Aí eu quero que você faça 4 batidas com mais 4 batidas de novo. Entenderam? 4 com mais 4 no C, 4 com mais 4 no AM. Por que 4 com mais 4 não dá 8? Por que eu não falo 8? Vocês vão entender daqui a pouquinho, tá? Então vamos lá? 4 com mais 4 no C. Ó, dedão no Sol e esses dois aqui em volta das duas pretas. Vamos lá? 2, 3 e comigo. 1, 2, 3, 4. Mais 4. 1, 2, 3. Sobe o dedão agora. 1, 2, 3, 4. Mais 4. 1, 2, 3 e 4. Gente, meu pedal de sustain não está funcionando. Ele está ficando ativo. Deixa eu ver aqui. Acho que ele deve estar ligado errado. Pera aí. Deixa eu ver o que está acontecendo. Tá. Olha, pedal de sustain, para quem não sabe, é o seguinte. Tem um pedalzinho que a gente liga no teclado, fundamental para o som ficar bonito, que quando você não aperta, a nota fica mais seca, assim, ó. Quando eu aperto, olha a diferença. Estão vendo que há uma prolongação do som, não é? O pedal de sustain faz isso. Olha, e isso faz uma diferença, gente. Olha uma frase sem pedal. Com pedal. É bem mais bonito, né? Esse é um acessório que tem que ter, tá, gente? Não vem com teclado. Vamos voltar no acorde? Façam de novo o C. Ó, as duas pretas estão aqui. Eu quero que você pegue em volta. Salta duas teclas aqui para a esquerda. Um, dois, e toca aqui o Sol. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Esse é o C, não é, pessoal? Se você sobe o dedão aqui para o lado, virou AM. E se você pega esse último dedo aqui... Eu estou tocando com os dedos errados de propósito, porque quando eu uso os dedos certos, a minha mão acaba tampando aqui um pouco as teclas e eu quero que vocês tenham uma visão legal. Ó, esse é o AM. Para isso aqui virar o próximo acorde, que é o F, o Fá maior... Esse dedo aqui vai subir uma casa. O dedo mais à direita sobe uma casa. Aqui, ó. F. Sabe por que ficou fácil assim? Porque eu mudei a ordem das notas. Mudar a ordem das notas não altera o acorde. A gente chama isso de inversão. Porque o F original, ele era aqui, ó. Começando pelo Fá. Fá, Lá, Dó. Eu passei o Fá para cima para que a troca dos acordes ficasse mais facilitada e a sonoridade mais uniforme. Vamos repetir. Volta para o C, tocando em volta das duas pretas, salta duas teclas, toca outra. C. Subiu o dedão para a direita, uma casa. AM. Subiu esse último dedo aqui, uma casa. F. Então, olha o que, é que nós vamos fazer agora. Nós vamos fazer o C, 4 batidas com mais 4 batidas. Aí você muda para o AM aqui, ó, sobe o dedão. 4 batidas com mais 4 batidas. Depois você sobe esse último dedo aqui e vai para o Fá. Quero 4 batidas aqui. Vamos tentar? Volta para o C, em volta dessas duas pretas, salta duas, toca. Atenção. 2, 3, 4. Vamos lá. C. 1, 2, 3. Mais 4 batidas. Vamos. 1, 2, 3, sobe o dedão agora. 4 batidas. 1, 2, 3, 4. Mais 4 batidas. 1, 2, 3. Agora o último dedo aqui. Subiu. 1, 2, 3, 4. Será que já dá para fazer isso um pouquinho mais rápido? Vamos tentar?
Volta para o C. Eu vou começar a não falar mais, que é em volta das duas pretinhas, salta duas e toca, tá bom? Vamos lá, um pouco mais rápido. Um, dois, três, quatro batidas. Um, dois, três, mais quatro. Um, dois, três, AM, subiu o dedão. Um, dois, três, mais quatro. Um, dois, agora sobe esse dedo da direita, vai. Um, dois, três, quatro. Quer ver como é que nós já estamos com isso que vocês já estão fazendo? Aqui, ó. When the night has come. Um, dois, três. Mudou pro AM. In the land is dark. Agora mudo pro F. In the moon. Só tá faltando um acorde. Porque essa música, Stand By Me, do John Lennon, só tem quatro acordes. O C, o AM, subiu esse dedo, o F, e agora vem o último acorde. Deixa eu explicar uma coisa. Para um cara que está começando no teclado, volta a dizer, mais importante do que você saber me falar assim, olha, as notas do C é Sol, Dó, Mi. Mais importante do que você saber isso é você saber o que, que acontece de um acorde para o outro, tá bem? Então, olha, C. O que, que acontece quando eu mudo de um C para o AM? O dedão sobe uma casa. O que, que acontece quando eu mudo do AM para o F, que é o próximo acorde? Esse dedo sobe uma casa. Só que o próximo acorde agora é um G, um Sol maior. E eu não reaproveito tecla nenhuma. Então, nesse caso, vocês vão ter que olhar para o teclado. Mas eu vou dar uma dica. Olha o que, que acontece. Você está no F. Se você conseguir endurecer a mão, congelar essa posição e descer uma casa, olha só, descer uma casa em todos, ó. Isso já é o G? Não. Esse último dedo aqui tem que descer mais uma. Pronto. Isso é o G. O G é uma posição que tem as notas equidistantes, ou seja, toca, salta, toca, salta, toca. A mesma distância entre as notas. Isso é um G. Se eu falasse para vocês como é que faz um G a partir do C, seria mais fácil. Quer ver? Olha o C aqui. Estou no C. Como é que eu faço um G? Essas duas teclas aqui, elas descem. Olha só. C, G. C, G. É mais fácil, não é? Se eu tivesse no AM, que é isso aqui, ó. Do AM para o G, é mais fácil. Por quê? É só eu pegar esse desenho aqui e descer todas, ó. Descer tudo. G. Mas quando eu tô no F, a mudança é mais difícil pro G. Porque esse dedão desce, esse dedo do meio desce, mas esse dedo da ponta desce duas vezes. Resumindo, você vai ser obrigado a olhar pro teclado agora, senão você erra. Tá bom? Vamos fazer devagarinho. F. Não, não. Vamos fazer o C. Ok? Sobe o dedão. AM. Sobe o último dedo para virar F. Agora vamos mudar para o G. Então, olha. Desce, desce e desce duas vezes. Ó. Um, um, desce duas. No começo, você vai levar tempo fazendo essa conta. Desce aqui, desce aqui. O cara começa a olhar para o teclado assim. Mas com o tempo, você acostuma com essa mudança. Vamos tentar tocar, então? Nós vamos fazer assim, olha. 4 mais 4 batidas no C. 4 mais 4 batidas no AM. 4 batidas no F. 4 no G. E depois eu subo essas duas e volto para o C. Aí faço 4 mais 4. Vou repetir. Aqui no C, 4 com mais 4. Subo o dedão. 4 com mais 4 batidas. Subo esse último dedo. Só 4 batidas. Desço tudo, G. Só 4 batidas. Depois eu subo essas duas. Voltou para o C. 4 com mais 4 outra vez. Esse é o ciclo do Stand By Me. Aprendeu a fazer isso aqui? A sua mão direita está pronta. Você está tocando Stand By Me. Vamos lá? Todo mundo no C? Alessandra, perguntas aí? Pessoal, daqui a pouco eu vou dar um tempo. Agora está todo mundo tocando. Mas daqui a pouco eu vou querer comentários de vocês se estão conseguindo fazer ou não, tá? Prepara o C. Olha as duas pretas.
salta duas, pega uma, C, ok? Vamos devagar. Um, dois, três, e comigo. Um, dois, três, quatro, mais quatro. Um, dois, três, sobe o dedão, vai. Quatro batidas. Com mais quatro. Um, dois, sobe o último dedo agora, F. Só quatro batidas. Dois, três, desce tudo pro G. Um, dois, sobe essas duas aqui. C. Um, dois, três, quatro. Com mais quatro. Ok. Agora eu quero comentários de vocês que estão com teclado. Até quero saber quantos aí que realmente estão com teclado e estão tentando tocar, né? Que a maioria deve estar só assistindo a aula. E aí, nessa parte que você não está praticando, você vai ficar entediado, porque você está só vendo aqui minhas mãos tocando e você não está participando. Isso é igual a aeromodelo, viu? Sabe, meu irmão aí, que é piloto de aeromodelo, grande as da aviação. É, para quem está ali pilotando, é um entusiasmo só. Mas para o cara que está lá embaixo, só vendo o avião de um lado para o outro, acho que é meio... A pessoa fica entediada rápida, né? Enquanto vocês escrevem, eu vou até contar um caso, tá? Não, de avião. Só... Sim, só para divertir o pessoal. No avião, no aeromodelo, a minha família toda voava de aeromodelo. E a gente ficava tão entediada, às vezes, de ficar... Porque o aluno, no início do aprendizado de aeromodelo, você fica voando de um lado para o outro e aquilo rapidamente te cansa. Aí você começa a querer fazer manobras, né? Começa a querer dar um looping, fazer um parafuso. Aí você começa a ficar mais audacioso. Aí tá lá 5, 6 aviões voando, a gente apostava assim, olha, vamos vir mergulhando todo mundo, vamos ver quem raspa a asa naquele matinho que tá ali. E aí que começava a diversão, né? De vez em quando um errava. E aí ficava só os cacos do avião ali no chão. Não era assim, Sávio? Uma vez eu trouxe dos Estados Unidos um avião novo para o Sávio, um Mustang P-51 maravilhoso. E ele foi fazer uma aposta dessa aí com o Rodrigo, que é um outro amigo nosso, e entrou num mergulho, dando parafuso, e apostaram para ver quem tinha coragem de sair do parafuso por último. Só que na hora que o Sávio saiu desse parafuso e levantou, o avião estava de cabeça para baixo. E aí ele deu comando para subir. Em vez do avião subir, o avião desceu. O que que aconteceu? Perda total. Não é? Faz parte da diversão. Comentaram isso? Estão conseguindo, Alessandra? Não, só... José Lucchini. Opa, obrigado, Joselma. A Joselma é mãe da Jordana Lucchini, do CPT, Centro de Pesquisas Teatrais. A Joselma, gente, quem que nunca ouviu falar daquela peça infantil chamada Jojo e Palito? A Joselma é Jojo, né? A Jojo de Joselma. A famosa Jojo. Beijo pra você, Joselma. Bom, pessoal, então vou continuar, tá bem? Acreditando que vocês estão indo bem. Bom, quando a gente faz os acordes, a gente está dando uma parte do que a banda estaria fazendo. Por quê? A banda, normalmente, pensa numa banda de pop e de rock. Ela tem um cantor que dá a mensagem. Quem que vai ser esse cantor? Você. Ah, não quero cantar, tenho vergonha. Pega um cara da sua casa aí para cantar com você. Mas acho que você deveria cantar. Isso muda a sua vida. Na hora que você vence essa coisa, essa timidez de cantar, você muda a sua vida pessoal e profissional. Faz toda a diferença, tá? Ah, só repete aí, a Cris, Cristiane Caetano, ela falou que não conseguiu fazer o G. Cristiane Caetano falou que ainda não conseguiu fazer o G. Ô Cris, olha, aqui é um Dó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. G é um acorde maior, então, ó, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. É isso aqui. Eu vou marcar o G com caneta preta para você. Aqui, ó. Eu vou colocar escrito aqui dentro para não apagar com a minha mão. G, G, G. Então, olha,
Esse vermelho, vamos lembrar, o vermelho é o AM. Eu não vou colocar esse M aqui, é tão difícil. Tá bom. Então, olha, eu faço C, que é esse azul, o primeiro. Subi o dedão, AM. Subi esse último dedo, F. O F não está nem marcado aqui, esse é o F. Olha agora, do F para o G, a complexidade realmente é maior, olha. Esse dedo tem que descer para virar uma nota do G. Esse dedo tem que descer para virar uma nota do G. Mas esse dedo tem que descer duas vezes para virar uma nota do G. Eu acho que talvez o que você escreveu aí não é que você não tenha entendido como faz o G. Talvez você não esteja conseguindo fazer uma troca rápida de um F para um G, não é? E isso é natural, é uma troca mais difícil mesmo, tá? Você pode depois marcar no seu teclado para você fazer essas primeiras práticas, esse primeiro treino. Mas olha, gente, marcar tecla de teclado não é bom, tá? Não é. O ideal é você se esforçar um pouquinho para memorizar. Tem aluno que pega adesivo, gruda no teclado todo, acostuma demais com aquilo e cria uma dependência. Aí o que acontece? O cara só toca na casa dele. Chega na casa de um amigo, tem um teclado, ô fulano, sei que você toca, toca aí. Não tem jeito, cadê os adesivos? Né? Não façam isso, tá bom? Mas num primeiro momento aí, se você marcar, principalmente com um pincel de quadro branco, igual eu tô marcando aqui, que é só passar o dedo e sai, é uma boa. Alessandra, mais alguma coisa? Bom, então eu tava dizendo o seguinte. Quando você faz um acorde, você tá fazendo o papel do tecladista ou do guitarrista da banda. Você tá dando um embasamento sonoro. O acorde ele faz isso, ele dá uma base sonora para o cantor colocar a melodia da voz dele ali em cima. Agora, se eu simplesmente batesse esse acorde e segurasse, when the night has come, in the land is dark, in the moon, a música fica sem movimento. Por que que eu tô batendo? Para gerar movimento. Exatamente para gerar movimento, para gerar ritmo. É como se fosse o papel da bateria, estou gerando movimento na música. Se você bate o acorde e fica fixo, não tem movimento, tá? A coordenação entre mão direita e mão esquerda é chamada padrão rítmico. Ainda não falei da mão esquerda, vou falar dela agora. Bom, e a gente tem um outro cara na banda, que é o baixista. O baixista ele usa um instrumento que parece com a guitarra, chamado contrabaixo elétrico. E normalmente ele só tem quatro cordas. Tem baixo de cinco, de seis cordas, mas não vem ao caso aqui. Os baixos básicos têm quatro cordas. E são cordas grossas. Que som que um contrabaixo faz? Um som grave, pesado, quer ver? Vou colocar um som de contrabaixo aqui para vocês escutarem. Vamos ver se dá para escutar direito aí. Olha. Quem que nunca escutou? Billy Jean, do Michael Jackson, a grande característica dele é esse desenho do baixo. Bom, o que a gente faz na mão esquerda aqui do pop rock piano é o papel do baixo. O baixo, basicamente, o que, que ele faz? Basicamente, ele faz a tônica do acorde. Por exemplo, se eu dou aqui acorde C... Opa, deixa eu voltar para o piano. Se eu dou acorde C, no momento do C, eu tenho que dar na mão esquerda a tônica, o Dó. Quanto mais grave, melhor. Eu gosto até de duplicar, porque isso dá mais peso, sabe? Quando eu faço AM, a letra A tá aqui no quadro, representa Lá. Então eu tenho que dar o baixo Lá. Minha mão esquerda vai para a nota Lá. Quando eu faço F, olha no quadro aí, a letra F representa Fá. Eu tenho que dar na mão esquerda a nota Fá. E quando eu faço G, a letra G representa Sol, eu tenho que dar na mão esquerda a nota Sol. Aí vamos entender uma coisa. Bom, então quer dizer que baixo, a mão esquerda, ele só faz a tônica do acorde? Olha, na forma básica de tocar, sim. Agora, existem, no decorrer do curso do pop rock, variações da mão esquerda. Nós chamamos essas variações de
baixo alternado, baixos de aproximação, baixos de passagem, baixos de blues. Por exemplo, gente, se eu fosse tocar Stand By Me, eu ficaria com o baixo fixo mesmo na tônica, olha. When the night, olha, has come, I am do lá. In the land. Mas num blues, por exemplo, o meu baixo é muito trabalhado, quer ver, olha. Tá vendo? É um baixo mais trabalhado. Isso depende do estilo musical que você tá tocando. Cada estilo tem uma exigência, tem uma característica, tá? Bom, mas o que que eu vou fazer então com essa mão esquerda? Você já entendeu. Quando eu faço um C, eu tenho que tocar Dó na mão esquerda. É a tônica do C. Quando eu faço um AM, eu tenho que tocar o Lá, né? Mas eu vou tocar o que nessa mão esquerda? Você que tá no início, eu acho que o ideal seria você simplesmente apertar a nota tônica e segurar. Por exemplo, lembra daquelas quatro batidas do C mais quatro do C? A cada quatro você reaperta. Olha. Um, dois, três, quatro. De novo. Agora a M, ó. Bati o baixo, mão esquerda, Lá. Entenderam? Esse é o padrão mais básico de todos. A gente até escreve esse padrão, oferece esse padrão para o aluno assim, olha. Padrões rítmicos sempre são mostrados assim. Tudo que está acima da linha, mão direita. Abaixo da linha, mão esquerda. Então, a gente escreve que a mão direita é assim. Vou explicar. E que a mão esquerda é assim. O que que quer dizer? Olha, a mão esquerda está usando uma nota de quatro tempos. Ou seja, você aperta e segura. A mão esquerda vai fazer um, dois, três, quatro. Mas a mão direita, olha, ela tem quatro batidas com notas pretinhas de um tempo. Um, dois, três, quatro. Enquanto a mão esquerda está presa. Por que que tem três bolinhas? Porque o acorde que você está tocando tem três notas. Então, na representação, eu tenho que pôr as três bolinhas. Esse é o padrão rítmico de entrada do nosso curso, tá? Tinha uma outra coisa para falar aqui que eu me perdi. Pera aí. Ah, tá. Deixa eu explicar para vocês por que que eu tô separando as batidas de 4 em 4. Gente, toda música, ela é separada em pedaços. Esses pedaços são chamados de compassos. Existem músicas que esses pedaços são de quatro tempos, como é o caso do Stand By Me. Eu vou até colocar um ritmo que seria para o Stand By Me, para vocês perceberem como que dá para a gente contar até quatro aqui. Quer ver? Oi. Ok. Obrigado. Olha só, gente, quando você escuta uma bateria dessa, eu tenho certeza que mesmo quem nunca tocou, a pessoa consegue sentir as pulsações, ó. Se você tentar contar, você vai ver que isso é uma coisa que se repete a cada quatro. Olha só. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. A gente diz que cada pedaço dessa música é um pedaço de quatro tempos. A música, ela, cada pedaço chama compasso. A música é uma música de compasso quaternário. Música de quatro tempos. 98% do que vocês escutam hoje em rádio, em TV, são músicas de quatro tempos. Músicas quaternárias, tá? Vou dar exemplo de outros tipos de música. Quem já foi no aniversário de 15 anos aí, já viu lá o momento da valsa, de dançar a valsa. As valsas são músicas de compasso de quantos tempos? Eu vou tocar uma base de uma valsa, vê se vocês identificam quantos tempos. A cada quantos tempos que as coisas se repetem, olha. Quem aí sabe? Responde no chat aí agora.
Uma valsa é uma música que tem quantos tempos em cada pedacinho? Alessandra, fala o primeiro que responder aí. Alô? Hello? Isso aí, Charles. Valsas são compassos ternários. Cada pedaço só tem três tempos. Um, dois, três. Um, dois, três. Onde é que você escuta a valsa hoje, gente? Não é um estilo mais que faz parte do nosso dia a dia, né? Existem músicas que têm números também que são muito raros de compasso. Eu vou tocar um trechinho de uma música. E vocês vão tentar ver quantos tempos tem em cada compasso. Essa é mais difícil. Opa! Gente, eu tô tentando tocar sem apagar a numeração aqui, tô acabando me enrolando. Vou fazer só a base para vocês, olha. Quantos tempos tem isso? Responde aí quem souber. Já chegou a resposta, Lê? Vamos ver se tem algum artista aí que descobriu essa. Não. Rafael Mendonça, cinco? Cinco, Rafael Mendonça. Ele é sobrinho da Maria José Mendonça. Ah, sobrinho da Maria José. E aí, Rafael, beleza? Que bom ter você aqui. Exatamente. A Maria José, gente, o Rafael é sobrinho, né, da Maria José. Maria José é uma aluna minha que ela vem de Juiz de Fora fazer aula. Quantos quilômetros são isso, gente? Mais de 300, não é? Eu falo assim, a Melody Maker tem alunos num raio, é normal, num raio de 200 quilômetros. E a Maria José uma vez me falou assim, meus parentes falam que eu sou doida de sair daqui de Juiz de Fora para estudar música em Belo Horizonte. Mas eu encontrei aqui o que eu não encontrei em nenhuma escola aqui de Juiz de Fora. São esse tipo de comentário, Maria José, que são o nosso combustível para continuar sempre, tá? Então, Rafael, não é? Transmite aí para Maria José o meu beijo, saudade. Tá, Maria José tá aí? Ah, que beleza. Então já escutou o recado. Beijo, Maria José. Olha só, gente. Essa música é uma música de cinco. Repara. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Inclusive, se quiserem escutar essa música depois aí no YouTube, digita Take, T-A-K-E, Five. Take 5. É o nome dessa música, é um jazz. Tá bem? Muito raro música de cinco tempos. Poucas bandas ousam fazer músicas de compassos diferentes assim, mas uma delas se chama Spyro Gyra, muito bacana. Depois, quem quiser escutar, digita lá Spyro com Y, Gyro, giro com Y também. Muito bacana. Bom, gente, então 98% das coisas que vocês escutam hoje são músicas de compasso quaternário. Por isso, deixa eu mostrar na tela agora, Alcione. Coloca aí a folha do Stand By Me. Me avisa aí quando ela tiver entrado. Clica no olhinho aí da folha. Tem que apertar, senão não toque não. É fogo, gente, essa produção. Me mata. Muito bem, tá a folha aqui, olha. Essa é a folha do nosso livro do Pop Rock Piano. Vocês estão vendo que em cima da folha aqui, nós temos os tecladinhos, toda a folha vem com os tecladinhos falando os acordes que a gente deve tocar. Tem uma caixinha do lado que é o padrão rítmico. Tá vendo que o padrão rítmico dessa música não é nem esse que eu tô ensinando aqui no quadro, com o baixo fixo. Aqui é porque eu quis simplificar na aula de hoje. Mas o baixo aí tá mais elaborado. Agora, reparem que a música está dividida aí em pedacinhos e cada pedacinho está dividido em quatro casinhas de quatro tempos. Essas casinhas de quatro tempos eu que coloquei. Normalmente, partitura musical nenhuma vem isso. Aliás, isso não é nenhuma partitura musical, né? É uma forma que nós criamos para representar as músicas aqui. Mas repara, o acorde C, tirando esse pedacinho pequenininho que está lá na esquerda escrito introdução, olha já na linha onde já está num tamanho mais natural. O acorde C tem dois pedaços, por isso que eu falei,
quatro batidas mais quatro batidas. É quatro batidas para o primeiro pedaço, para o primeiro compasso, mais quatro para o segundo. Depois vem aí um AM. São dois pedaços também, tá vendo? Então, quatro batidas num pedaço, quatro no outro. Na linha de baixo, tem lá o F. Repara que o F, ele só tem um pedacinho. Por isso que eu falei assim com vocês. Gente, no F, só quatro batidas. Depois vem o G. Só um pedacinho também. Quatro batidas nele. Cada pedaço, quatro batidas. E depois vem o C, de novo, com quatro batidas. E depois vem um F barra C. Isso eu não falei aqui para vocês. Eu falei para vocês fazerem C e C. Mas já que está aqui na folha, eu vou explicar o que é o F barra C. Que eu acho que na música original do John Lennon nem tem. Eu que coloquei porque eu acho que fica mais bonito. Quando aparece assim, ó, F barra C, nós chamamos isso de baixo invertido. Estou pedindo a você para tocar o acorde F, mas não com o baixo, não com a mão esquerda do F mesmo. É para fazer com o baixo do C. Então, é um acorde com o baixo de outro acorde. Isso sempre vem representado com uma barra, F barra C, ou vem escrito assim, F on C. Ou ainda pode vir F bass, B-A-S-S, C. Um acorde com o baixo de outro, baixo invertido. Quando você dá um F com baixo C, fica bonito, quer ver? Olha só, C... F com baixo C. Fica bem bonito isso. As outras linhas que vêm a seguir aí, gente, é uma repetição de tudo que está acontecendo. É a mesma sequência. C, dois pedaços de C. Vou parar de falar pedaço, que eu acho que vocês já entenderam que cada pedaço é compasso, né? Dois compassos de C, dois de AM. Um de F, um de G, dois de C. Pronto, repete isso tudo. Isso é a música, tá bom? Bom, pessoal, eu sei que a nossa live já está aqui com uma hora e meia, parece, não é isso, Alessandra? E essa live vai ficar gravada, vocês vão poder assistir isso quantas vezes quiserem para poder treinar e ver se conseguem tocar essa música. Olha, eu ficaria muito feliz se você conseguir tocar a música, que você enviasse um comentário para nós. Pode ser aqui no WhatsApp da Melody Maker, não é? Qual que é o número do nosso WhatsApp, para quem não sabe? 319-8802-3533. 8802-3533. Grava um videozinho com você tocando para a gente postar nas redes sociais da Melody Maker. Faz um comentário, olha, entendi, no primeiro momento não foi difícil, foi difícil, mas eu treinei e consegui. Qualquer comentário, eu quero saber a sua opinião. Tá, mas se você conseguir postar um videozinho tocando isso, vai para as redes sociais da Melody Maker e eu vou achar o máximo. Para seguirem a Melody Maker no YouTube, tem um sininho aí na tela, vocês clicam no sininho, todos os eventos que forem agendados pelo YouTube, vocês serão notificados. Sigam a Melody Maker no Instagram, todas as ações da Melody Maker, concursos culturais, aulas gratuitas, tudo que a Melody Maker faz, entra no Instagram primeiro, primeiro lugar, tá bem? Lembrem-se das nossas outras lives que temos agora, segunda-feira, próxima segunda, às 20 horas, composição musical comigo. Na terça-feira, às 20 horas também, a segunda aula gratuita de teoria com o Leonardo Basílio. E na quinta-feira, redes sociais para os músicos, o horário com Lucas Criscolo. O horário ainda está a definir, tá, gente? Mas nós vamos anunciar no Instagram. Considerações finais de vocês? Podem mandar aqui que eu vou responder. Enquanto vocês não mandam, eu quero contar o caso do violão que eu falei que ia falar. Gente, o pessoal do violão... Ô, Wander, quando eu falo pessoal do violão, é qualquer pessoal do violão, tá? Inclui todo mundo. O pessoal do violão é um povo fogo. Ele coloca a gente numa situações difíceis. Antigamente, eu falava que a turma do violão falava muita coisa errada. Hoje eu parei de falar isso. Hoje eu falo que o violão desenvolveu uma linguagem própria. Por quê? Violão é o instrumento que mais se aprende de maneira informal. Ou seja, o cara não entra para uma escola, não tem um professor. Ele aprende vendo um amigo tocando. Ele aprende com alguma coisa na internet. E a internet, como todos vocês já devem ter aprendido, é o que se pode chamar de terra de ninguém. Terra de ninguém.
Um cara que tem um conhecimento qualquer, sabe-se lá a origem, ele faz um videozinho falando alguma coisa e coloca lá. E você vai dar aí a sorte ou o azar de assistir esse vídeo, né? E talvez receber aquilo como uma verdade. Bom, então o violão, ele tem esse aprendizado informal, e eu comparo esse aprendizado, gente, com aquela brincadeira de telefone sem fio. Sabe quando você fala uma coisa no ouvido de alguém? Alcino, tira essa partitura daqui pra mim. Tá. Você fala uma coisa no ouvido de alguém, esse alguém passa para um outro, esse alguém passa para o outro, que passa para o outro, que passa para o outro, e quando chega em mim de novo, aquela informação original que eu dei, ela chega totalmente distorcida. Todo mundo já brincou disso, tenho certeza. Isso aconteceu com o violão. Essa forma de aprendizado, de pessoa para pessoa, sem um ensino formal, fez com que o pessoal distorcesse muita coisa da linguagem musical e criasse uma linguagem própria. Que tipo de coisa? Eu vou dar um exemplo. Quando a gente fala, por exemplo, acorde Dó com sétima maior, que normalmente se escreve um M maiúsculo 7, isso indica sétima maior. É normal também, por causa da língua espanhola, que a pessoa coloque maje de maior, major, maior, C maior sétima. Como que o pessoal de violão escreve? C7+. E tem gente que deve escrever de outra forma. Esse símbolo de mais, ele pode confundir muitas pessoas por dois motivos. Para quem já entende mais de música aí. Muita gente entende que é para pegar a sétima nota do acorde e aumentar. Quem que é a sétima do acorde Dó? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Tá aqui meu dedo no Si. Se eu aumentar o Si, vira Dó. Então não existe sétima aumentada. Até isso as pessoas costumam errar e falar Dó com sétima aumentada. Não existe sétima aumentada, porque se você aumenta a sétima, vira a nota principal de novo. Existe Dó com sétima maior. Por quê? Porque a sétima maior é uma nota que você retirou da escala maior. A escala maior, cada grau é chamado de grau maior. Primeira maior, segunda maior, terceira maior, quarta maior, quinta maior, sexta maior, sétima maior. O que é a sétima maior? É a sétima nota da sequência de notas daquele acorde, da escala daquele acorde. Então isso aqui é uma distorção na fala. Estou dando um exemplo pequenininho, gente, é tanta coisa diferente que às vezes chega um aluno aqui que já tem um conhecimento e ele fala algumas coisas e eu falo assim, não estou entendendo o que você está falando. Tenta me explicar. E a coisa... nem vou explicar, a coisa mais louca que eu já escutei aqui, porque talvez só o pessoal que entende um pouquinho de música que vai ver como era maluco isso que a pessoa me falou. Mas vamos lá, perguntas. O Guilherme pediu para você mostrar como que fica esse padrão ritmo que está ali na roda. Tá bom, Guilherme. Primeiro eu tenho que vir aqui e te mostrar o seguinte. Essa nota preta com um pontinho... Fala pro pessoal o que eu tô falando. Tá. A Alessandra disse que o Guilherme quis saber como funciona esse padrão rítmico que estava naquela folha que estava ali. Alcino, retorna a folha do Stand By Me aí. Eu vou te explicar, Guilherme. Só que quando eu explico isso, eu gosto de fazer um gráfico aqui do lado. Olha, eu vou criar aqui um compasso dividido em quatro tempos. E vou dividir cada tempo em casinhas de meio e vou numerar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pedacinhos de meio, tá bom? A mão direita, eu falei com você que são 4 batidas de um tempo, não é? Um tempo não são duas metades? Então eu vou colocar assim, ó. Mão direita pegou duas metades, ó. Outra mão direita pegou duas metades. Outra mão direita pegou duas metades e outra mão direita duas metades. São 4 batidas de mão direita de um tempo. Mas essas notinhas do baixo, isso é uma nota de 1 com ponto de aumento. Ponto de aumento, ele aumenta 50% do valor da nota. Aumenta metade do que a nota vale. Então essa nota com um pontinho é uma nota de 1,5. 1,5 são 3 metades. Então eu vou pôr aqui, ó, mão esquerda. 3 metades, meio, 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 1,5.
Essa nota com o rabinho é uma nota de meio. Então, vou pôr aqui, ó, mão esquerda. Pegou uma casinha só de meio. Outra nota da mão esquerda com um e meio. Vamos colocar aqui, ó, três casinhas de meio. E no final, outra nota de meio. Uma casinha só. Quando você começa a apontar para essas casinhas com um ritmo uniforme, e você começa a cantar o que está aqui dentro, você descobre como que aquilo é tocado. Por exemplo, onde tiver mão direita e mão esquerda, eu vou chamar de tudo. As duas mãos, tudo. E onde tiver direita e esquerda, eu vou falar direita e esquerda. Olha só. Tudo, direita e esquerda. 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 Esse é o movimento, olha. When the night has come, in the land is dark, in the moon is the only light we'll see. No, I won't. Vou diminuir a velocidade. Tudo, direita, esquerda. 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 Pergunta a ele aí se deu para entender o que eu falei. Esse é o padrão que a gente ensina mesmo, padrão rítmico que a gente ensina para o aluno tocar essa música. Lembrando, padrão rítmico é a forma como você coordena a mão direita com a mão esquerda. Em cada música vai ser diferente. Quer ver um exemplo? Olha para o meu tecladinho aí. Nos anos, final dos anos 60 para os 70, criaram uma forma de tocar que a gente chama de batida alternada. Batida alternada é eu pegar meu acorde e, em vez de tocar ele chapado todas as notas de uma vez, eu toco duas notas contra uma. Duas contra uma. É o acorde, duas contra uma. Que músicas que vocês conhecem que usa esse movimento de batida alternada? Vamos ver? Ou seja, Imagine, do John Lennon, usa esse movimento de batida alternada. Começa com o C na posição fundamental, aqui, ó. Outra que vocês conhecem assim. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Duas, uma, duas, uma. Outra que vocês conhecem assim. Vamos ver. Don't Stop Believe é uma música do nosso curso. Let It Be é uma música do nosso curso. Imagine, do John Lennon, é uma música do nosso curso. Você vê, Don't Stop Believe, ó, batida alternada. Outras músicas, o padrão rítmico requer uma batida arpejada. Arpejada, nota por nota. Tem gente que fala assim, ah, isso aí é Ave Maria, né? Ave Maria. Ou seja, na verdade tem músicas atuais que tem isso, por exemplo. Essa aqui é The Winner Takes It All, do ABBA. É toda arpejo. Então existem vários tipos de padrão rítmico. Vamos lá, produção, perguntas. O Diego e o Rafael estão querendo saber qual é o nome da música que você tocou, um blues 4x4, que você falou que usava baixo invertido. Olha, na verdade, eles estão querendo saber qual que era aquela música que eu toquei, um blues 4x4. Gente, aquilo eu improvisei, inventei na hora.
tá? Não é música nenhuma. Mas, por exemplo, um dos blues que aparece no curso de pop rock piano chama-se Sweet Home Chicago. Depois digitem aí, Sweet Home, Doce Lar Chicago. Sweet Home Chicago, que é do musical Blues Brothers, que no Brasil passa na televisão com o nome de Irmãos Cara de Pau. Um pedacinho do Blues Brothers, que, Sweet Home Chicago, que tem no nosso curso. Come on, baby, don't wanna go. Come on, baby, don't wanna go. Back to the same old place, sweet home, Chicago. Essa é uma das músicas do curso. Vai lá, Alessandra. Olha, Lene, né? Lele Music. Música. Perguntou se há alguma variação no compasso em relação ao tempo da música. Eu confesso a você que eu não entendi essa pergunta. Talvez você quiser refazer se há alguma variação do compasso em relação ao tempo. O que eu posso dizer é o seguinte. Uma música de 4x4 ou de qualquer outro compasso, uma música quaternária ou com qualquer outro tamanho de compasso, ela pode ser tocada em qualquer andamento, em qualquer velocidade. Não sei se é isso que você está perguntando. Uma coisa que muito aluno faz, o aluno novo faz muito, a seguinte pergunta. Ele toca uma nota no teclado, faz lá assim. Pá! O professor, quantos tempos valeu essa nota? Eu não tenho como responder isso. Sabe por quê? Porque ele primeiro teria que me mostrar qual que era a pulsação dele. Por quê? Olha, uma nota de 4 tempos, se a música estiver muito lenta, uma nota de 4 tempos pode ser uma nota muito longa e demorada, ó. Pá, opa. Pá. Isso foi uma nota de 4 tempos. Mas se a música estiver muito rápida, igual esse blues que eu toquei, come on, baby, don't you wanna go. Olha a velocidade. Aí uma nota de 4, ela acaba parecendo uma nota curta, olha só. Pá, pá. Então, você virar para mim e falar assim, tã, quanto é que é, qual que é o tamanho dessa nota? Não tem como responder, eu preciso ver a pulsação primeiro. A Elaine está perguntando que ela só tem um pianinho no iPad. Ela está perguntando se com ele ela consegue praticar por enquanto. Elaine, a Nunã, está aqui nos assistindo. A Elaine, gente, é uma musicista profissional que atua aqui na noite de Belo Horizonte e, tenho certeza, no estado também. Maravilhoso repertório da Elaine. Toca muito bem, canta muito bem. E eu estive em uma festa que a Elaine estava tocando. Vou contar essas coisas, dá licença. Eu estive numa festa que a Elaine estava tocando. Começou que eu ouvi um timbre de violão tão bonito. Eu falei, eu estava com o Kevin, né? O Kevin, meu filho, toca muito. Falei, Kevin do céu, esse é o som de violão mais bonito que eu já escutei. Deixa eu ir lá ver que violão que é esse. Na hora que eu vou ver, a Elaine está tocando com o Martin, que é uma marca mega famosa. E aí eu já comecei a observar a Elaine. Canta muito, toca muito. Aí fiquei sabendo que ia ter uma outra festa, era de um aluno meu, que ela ia tocar de novo. Eu levei teclado, eu falei assim, ah, vou tocar com essa moça. E entrei lá de intrometido para tocar com a Elaine. E fiz isso em mais 2 festas, não é, Elaine? Acho que nós tocamos juntos umas 3 festas, eu de penetra, ela contratada de penetra, que eu tenho tanto prazer de tocar, e eu tive tanto prazer de tocar com você, Elaine, tá? Eu acho que eu não sei se eu tive a oportunidade de te dizer isso. É muito bom tocar com você. Tocar com gente boa, gente, com gente capaz, é um negócio maravilhoso. Muita saudade de você. Mas respondendo a sua pergunta, ela falou que ela tem um iPad em casa com um aplicativo de piano. Isso dá pra treinar? Olha, dá. Inclusive, se vocês quiserem ver uma banda minha, dos meus irmãos e da minha sobrinha fazendo um show no BH Shopping, lá na FENAC, só com iPad, vocês podem procurar no YouTube, coloquem assim, Melody Maker FENAC, FNAC, anota aí. Depois vocês vão ver uma banda só de iPad, o meu irmão Sávio na bateria no iPad,
Eu estava fazendo violão no iPad, o Túlio, meu irmão, fazendo a guitarra no iPad, fazendo solos e tudo, o meu cunhado Guilherme fazendo baixo no iPad e minha sobrinha cantando. Então, assim, Elaine, dá para tocar com um tablet? Dá. É confortável tocar num tablet? Não. Por quê? Você não tem a sensação tátil, né? Você não consegue mudar de acorde sem olhar, porque você vai pôr o dedo no lugar errado. Você tenta mudar sem olhar, fatalmente, o som está errado. Na hora que você olha, seu dedo está no lugar errado. O teclado, não. Quando seu dedo anda de lado, você sente o desnível da tecla, você acaba acertando. Dá para dar os primeiros passos? Dá. Mas ter um tecladinho é bem melhor, tá? Próxima, Alessandra. Ok. A Cris quer que eu passe um pedacinho da música de novo, do Stand By Me, para ela observar a mudança do F para o G. Olha aí no meu tecladinho, o G continua escrito aqui, ó, em cima. Ó. Sol, Si e Ré, tá aqui. Já o F, gente, ele tá aqui, ó. Então, se você colorir aí no seu teclado momentaneamente, colocar uma marquinha qualquer, você começa a entender que seria quase congelar a mão e descer tudo. Só que se eu congelar a mão e descer uma casa em tudo, olha só. Esse dedo aqui continuou fora ainda para fazer G, porque esse dedo tem que descer mais uma vez. Talvez você possa pensar assim, ó, F, desce tudo e esse dedo desce mais uma. Pronto, ó. F, desce tudo, esse dedo desce mais uma. E aí você consegue uma mudança rápida. Repetir, eu vou pôr todos aqui, olha. Vou pôr o C de azul também. E vou pôr o AM de vermelho. Então vamos lembrar. Ó, nossa, a cor da minha mão aqui, gente. C, duas pretinhas, tô pegando em volta, ó. Salta duas, tá aqui, C. Subiu esse dedo, AM, aí as teclas vermelhas. Subiu esse dedo, F, aí ó, F, F, F. E pro G, levanta, desce tudo, mas esse dedo tem que descer mais uma. Pronto, G. F, desce tudo, mas esse dedo desce mais uma, G. Vou tocar a música. And the night has come. The land is dark. In the moon. F. Olha agora o G. Is the only light we'll see. Gente, eu tô usando dedos errados. Volto a dizer. Se eu usar a mão da maneira correta, que é a mão levemente curvada assim, ó, em cima do teclado, todos os dedos disponíveis para o teclado. Você não deve tocar com o dedo dobrado para trás. Muita gente faz isso, dobra o dedo para trás, o dedo que não está sendo usado. Não, a mão tem que estar disponível para o teclado. C, 1, 2, 4. AM, 1, 2, 4. F, 1, 2, 5. E G, 1, 2, 4. Tá vendo? Todos são 1, 2, 4, só o F que é 1, 2, 5. Mas eu não estou tocando assim, eu estou tocando normalmente assim. Por quê? Porque quando eu estou assim, a minha mão tampa a visão aqui da câmera aérea e vocês acabam não entendendo o que eu estou apertando. Por isso que eu estou tocando com o dedo errado. Tá bem? Próximo. Não, acho que não tem mais pergunta, não. Ok. Tem comentários, dois comentários aqui, ó. Pode ler para mim os comentários. As perguntas parece que encerraram ali. Oi. Marco Aurélio falando que poucos têm minha didática. Marco Aurélio, ouvir isso é meu combustível, tá? Eu adoro ensinar. E até vou contar um último caso aqui antes de encerrar. Fala, Alessandra. Marco Túlio Tanuri, Flávio, parabéns pela didática. Ô, Marco Túlio, muito obrigado. Marco Túlio é um aluno novo aqui da Melody Maker, até foi essa música que a gente fez, né? Na última aula. Obrigado, Vanessa. Obrigado. Ela está falando aqui que todos estão assistindo em casa a aula, que estão apaixonados pela aula, que curtiram demais. Muito obrigado, tá? Eu esqueço que quando ela me fala que os recados, que vocês não estão escutando, né, o que ela está falando.
Mais alguma coisa? Zaira também falou que nenhuma dúvida, só recomendação. Zaira tá aqui, nenhuma dúvida. Só um presente mesmo. É, faça logo a sua inscrição. Ela tá assim, só uma recomendação para quem está assistindo. Esse curso é um presente, faça logo a sua inscrição. Gente, eu me lembro, eu tenho 54 anos, mas eu me lembro com muita clareza do primeiro dia que eu vi um instrumento musical. Tá? Na minha casa, ninguém tocava. Diz até minha mãe que o meu pai, quando jovem, tocou um pouco de acordeão, mas eu nunca assisti isso. Então, quando eu tinha 8 para 9 anos, nós viajamos para Volta Redonda, uma cidade do estado do Rio, e fomos na casa de um primo da minha mãe, o Herbert. Eu, aquele capial que nunca tinha visto um instrumento musical, chegando lá vi um órgão eletrônico. Eu não sabia o que era, nem que aquilo era um instrumento musical. Eu só vi um instrumento cheio de teclas, cheio de botão colorido. E como eu era novinho, eu ficava igual quando você vai assistir futebol no Mineirão na geral, que nem existe mais, na altura do campo, né, gente? Eu ficava vendo aquele teclado naquela altura e eu falei assim, ô moço, o que é isso aqui? Aí ele falou assim, deixa eu te mostrar. Aí ele sentou lá e nem antes de tocar, ele apertou um botão e aconteceu isso aqui. Quando eu escutei isso, gente, aquilo para mim era uma nave espacial que caiu na minha cabeça ali. É difícil descrever qual foi a minha sensação, minha emoção de ver aquilo. E eu acho que eu fiquei tão chocado com o que eu vi que por isso que eu lembro, aquela cena está gravada na minha cabeça. Eu fiquei tão impressionado com aquilo que eu vi que meu pai não teve paz enquanto não achou um curso para me colocar. E rapidamente eu gostava tanto daquilo que eu não conseguia nem dormir. Eu acordava 3 da manhã, 4 da manhã para tocar. Minha mãe tinha que lutar comigo para eu almoçar ou jantar, porque eu achava tocar aquilo muito mais legal do que almoçar e jantar. É, hoje, talvez, a coisa tenha mudado um pouco. Mas, então, eu comecei a ganhar muitos concursos de música muito rapidamente. E as pessoas me viam nesses concursos, nos teatros, e queriam ter aulas comigo. Então, quando eu fiz 15 anos, mais ou menos, 14, eu já tinha uns 170 alunos na casa do meu pai, o que causava um transtorno assim para todo mundo, porque os meus irmãos entravam na casa pela lateral, pelos fundos, porque as salas da frente estava tudo dominado já, né? E então a Melody Maker, na verdade, ela nasceu, a gente está comemorando aqui 28 anos de Melody Maker, mas ela nasceu muito antes disso, né? A Melody Maker nasceu comigo já dando aulas em grupo ali com meus 15 anos de idade. Então tem 39 anos, na verdade. Então, assim, essa minha paixão que nasceu ali quando eu era novinho, que eu fiquei tão impressionado, eu tenho tanto prazer em compartilhar isso, tanto prazer, eu acho que talvez por isso eu consiga tão resultados assim tão notórios com os meus alunos, porque eu faço isso com muito prazer. E a pessoa que vem aqui para Melody Maker, gente, seja no meu curso pessoal ou em qualquer outro curso, que também são cursos onde eu fico de olho, eu acompanho assim de forma feroz, sabe? Para ver se vocês estão sendo bem atendidos, se tudo está correndo da forma como nós esperamos e como se deve. Então eu acho que eu faço isso com tanto gosto que as pessoas acabam entusiasmadas também ao fazer o curso e acabam me dando os resultados que eu espero, tá? Por isso eu sempre busco formas de fazer com que o aluno entenda da melhor forma, e normalmente não é a forma tradicional como se ensina por aí. É, a sua prima, colocou assim, ó. É, temos uma coisa em comum, amamos ensinar. Te amo, Flávio. Você mora no lado esquerdo. A minha prima dizendo que nós temos uma coisa em comum, que é amar ensinar, né? Eu acho que é isso, Vanessa, é amar, é compartilhar, né? O ensino é uma doação. Porque muitas vezes o ensino ele não é fácil. Nós enfrentamos um aluno que está extremamente interessado. E aquele aluno que o pai era doido para aprender a tocar um instrumento, não realizou isso quando novo e quer se realizar no filho, mas o filho não quer. Né? Nós fazemos todo o possível para desenvolver na criança o interesse, mas quando a pessoa não quer, é muito difícil. Agora, se você quer, não tenha dúvida.
você vai conseguir, porque eu acredito piamente que qualquer pessoa é capaz de aprender a tocar um instrumento musical ou a cantar. Qualquer pessoa é capaz. É importante que a gente entenda que cada um vai atingir um nível diferente, gente. Pode ser que um cara vai tocar bem menos do que eu, pode ser que um cara vai me passar. Nós temos alunos hoje que estão estudando na Alemanha, na Itália, no Canadá, nos Estados Unidos, que graças à formação que receberam aqui, conseguiram bolsas integrais para estudar em outros países. O meu aluno de piano que estuda na Alemanha recebe bolsa do governo para estudar lá, do governo da Alemanha. Então, assim, alguns podem nos ultrapassar, outros nem tanto, mas é certo que todos alcançarão um nível suficiente para ficarem felizes e satisfeitos com o fazer musical, com o prazer que é saber tocar ou tocar um instrumento, ok? Muito bem, pessoal, muito obrigado a todos que ficaram aqui na live por esse tempo todo, um pedacinho. Espero que vocês tenham aprendido alguma coisa ou, no mínimo, que tenham se divertido. A live continua gravada no YouTube. Qualquer dúvida, entra lá. Se conseguirem tocar, me manda um videozinho. Vou ficar muito feliz em receber e em compartilhar nas redes sociais da Melody Maker. Estamos à disposição de vocês pelo telefone da escola. Tá? Basta digitar Melody Maker aí no Google, que vocês vão localizar, ou pelo WhatsApp. Um grande abraço a todos vocês, um ótimo final de semana e nos vemos na próxima live, na segunda às 20 horas. Até lá!